vista da cidade do Rio Grande que vai receber a visita do presidente da República. O avião presidencial chega ao aeroporto da cidade. O chefe do governo, ao desembarcar, é recebido pelo prefeito municipal e altas autoridades civis e militares, além de grande massa popular. Do alto, rumando para o centro da cidade, o presidente Getúlio Vargas é aclamado pelo povo. Fazem-lhe companhia o governador Ernesto Dornelles e o prefeito municipal, o senhor Ernesto Balchôs. Durante todo o trajeto, o ilustre visitante sente, através de manifestações inequívocas, o júbilo da população da cidade do Rio Grande ao receber-lhe a visita. O presidente da República preside agora o ato inaugural do entreposto de pesca, percorrendo-lhe em seguida diversas dependências. Ruma depois o cortejo presidencial para a sede da Prefeitura Municipal. Durante o percurso, repetem-se as manifestações ao chefe do governo da República. Da prefeitura, o prefeito da cidade discursa, saudando o visitante. De improviso, o chefe do governo federal agradece as manifestações em eloquente discurso. Em automóvel, dirige-se o presidente da República para a refinaria de petróleo, empreendimento dos mais notáveis e que agora ganha ainda maior vulto. Presidente e sua comitiva chegam à refinaria Ipiranga, onde serão inaugurados os melhoramentos da destilaria, ou seja, a nova unidade recém-construída. Um dos diretores do estabelecimento saúda o presidente Vargas. Com essa inauguração, marca-se outra vitoriosa etapa na indústria do petróleo no Rio Grande do Sul. O presidente Getúlio Vargas e sua comitiva percorrem detidamente as diversas dependências do estabelecimento que, com a construção de uma nova unidade, ganha maior expressão industrial. Um grande banquete, em honra do chefe do Executivo Nacional,
encerram-se as homenagens da cidade do Rio Grande ao eminente visitante.